Vamos lá, primeira questão. Paulo deseja ir da cidade A para a cidade B, passando pelas cidades. Pela cidade A para a cidade D, passando pelas cidades B e C, respectivamente, no caminho. Existem oito estradas que ligam as cidades A e B, e sete cidades que ligam. Opa, aqui tá com um errinho, né? E sete estradas aqui, tá? Estradas que ligam as cidades B e C. As duas estradas unem C e D. Então, vamos pensar o seguinte: eu tenho as cidades A, B, C e D. Tem essas quatro cidades. Ele fala que existem oito estradas que ligam A e B. Então aqui eu tenho oito possibilidades. Vou desenhar aqui as oito. Coloquei só um oito. Tá bom? Depois ele fala que tem sete cidades que ligam B e C. Então, daqui para cá eu vou ter mais sete caminhos diferentes. E eu também tenho duas estradas que ligam as cidades C e D. Então, aqui eu tenho duas. Então, quantas maneiras diferentes há de Paulo viajar? E aí, Bia, quer dar um chute de como a gente resolve? Vamos lá, vou repetir a questão para vocês. Paulo deseja ir da cidade A para a cidade de B, para a cidade D, passando pelas cidades B e C. Então, eu quero ir da cidade A até a cidade D, só que eu vou passar pelas cidades B e C no caminho. Existem oito estradas que ligam as cidades A e B. Então, existem oito maneiras de você ir da cidade A para a cidade B. Eu não vou ficar aqui fazendo oito setinhas para não perder tempo. Então, eu só fiz escrever aqui o número 8 embaixo. Depois eu falo que existem oito estradas. Depois eu falo que existem sete estradas que ligam as cidades B e C aqui. E duas estradas que unem as cidades C e D. De quantas maneiras Paulo pode viajar? Então, como é que a gente resolve isso? Vocês têm alguma ideia? Multiplicando. Se a gente multiplicar as possibilidades de caminho. 8 vezes 7 vezes 2. Tá? Não importa a ordem, tá, pessoal? A resposta final sempre vai ser a mesma. 7 vezes 2, 14. 8. Aqui 14 vezes 8. 8 vezes 4 vai dar 32. É 32? 6 vezes 6, 32, correto. 8 vezes 1 dá 8, com mais 3, 11. Então existem 111 caminhos diferentes. Caminhos diferentes. Tá? Não precisam copiar isso, não, que eu vou enviar em PDF para vocês depois, tá? Ok. Então, beleza. Segunda questão, tudo bem? Posso passar? Vamos lá. 2. Quantos números de quatro algarismos podemos formar com os dígitos de 1 a 5 sem repeti-los? Então, primeiro eu vou começar aqui com as quatro posições. Tá? Então, o que é que eu vou colocar em cada uma dessas posições, né, que são quatro? Eu vou colocar os números de 1 a 5. Então, aqui eu tenho as possibilidades 1, 2, 3, 4 e 5. Quantos números eu posso utilizar aqui no meu primeiro dígito? 1, 5. Então, vamos imaginar que eu usei um deles, qualquer um deles, tanto faz. Usei o 2, tá? Quantos números me restaram? Quais números me restaram para eu colocar no próximo dígito? Sobrou um, o 3, o 4 e o 5. Quantos dígitos sobraram? 4. É aquela história, né? Se eu tenho uma quantidade de números, eu não posso repetir, a próxima sempre vai ser um a menos. Tá? A próxima vai ser sempre um a menos. 1, 2, 3, 4. Então aqui vai ter três possibilidades. E aqui eu vou ter duas possibilidades. Agora é só a gente multiplicar. 4, 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2. 5 vezes 4 é 20. 3 vezes 2 é 6. E 20 vezes 6 vai dar 120.
Então podemos formar. Cento e vinte números diferentes. Difícil, pessoal. Tá fácil, né? Até bonitinho. Acho que chegou mais alguém. Vamos para a próxima. Quantos números de quatro algarismos podemos formar com os dígitos de 1 a 8 sem repeti-los? Então, é igual à segunda questão, tá? É igual. Primeiro, eu vou começar com os meus quatro algarismos. 1, 2, 3, 4. Só que agora eu tenho números de 1 a 8. Eu vou fazer de um jeito mais rápido, tá? De 1 a 8, existem 8 números, né? Que é o 1, o 2, o 3, o 4, 5, 6, 7, 8. São 8 números que eu posso utilizar. Como eu já sei que de uma casa para outra sempre vai ser 1 a menos, aqui vai ser 7. E como eu sei que de uma casa para outra eu sempre vou ter um número a menos para usar, aqui vai ser 6. E aqui vai ser 5 também pelo mesmo motivo. E agora é só multiplicar. Beleza, pessoal? Eu fiz mais rápido aqui. Vocês queriam que eu resolvesse do outro jeito? Ou assim deu para compreender? Deu para compreender? Desculpa, eu tô falando tanto, mas beleza. É, 8 vezes 7, 56. 6 vezes 5, 30. Tá? E 56 vezes 30 é 3 vezes 6, 18. 3 vezes 5, 15, com mais 1. 16 e o zero no final. Vai dar 1.680 números diferentes. Olha só, essa aqui é questão de prova, tá? Eric é programador. Ele criou um sistema que gera senhas com quatro caracteres. Então vai ter quatro caracteres. Onde dois dígitos são formados por números de 0 a 9. Então eu tenho dois dígitos que são formados por números 0 a 9 e outros dois dígitos por duas letras, de A a Z. Então, vamos imaginar que aqui, deixa eu descer, opa, deixa eu descer um pouquinho. Então aqui eu tenho os meus números. E aqui eu tenho as minhas letras. Eu falei que eu tenho números de 0 a 9. Se eu for contar os números de 0 a 9, eu vou ter 10 possibilidades. É o 0, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9. 10 números para usar. Então, para os números, eu vou ter 10 possibilidades. Como ele não falou explicitamente que eu não poderia repetir, porque para eu fazer esse negócio de A tem que ter a 1 porque repete, ele tem que dizer na questão. Aqui, ele falou que pode repetir. E como ele não deixou claro que não pode repetir, eu posso. Tá? A não ser que ele colocasse números que não se repitam, letras que não se repitam. Ele não falou isso. Então, se eu utilizei o número 1 no começo, eu posso usar o número 1 depois também, eu posso repetir. Ele tem que deixar de forma bem explícita, tá? Então, aqui eu também vou ter 10 números para usar. As letras são a mesma coisa. Quantas letras de A a Z eu tenho? Eu tenho 26 letras no alfabeto.
tá? E como ele não falou que eu não poderia repetir, então eu posso. Ele tem que deixar bem explícito na questão. Então eu tenho 26 também. Aí agora é só multiplicar. 10 vezes 10, vezes 26, vezes 26. Vamos começar com o mais difícil. 26. Deixa eu melhorar isso aqui. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Vou dar aqui 10 números. De A a Z, que são 26 letras. Agora vamos aqui no cantinho. 26 vezes 26. Seis vezes seis, 36. 6 vezes 2, 12. Com mais 3, 15. E aqui vai ficar 52. 6, 5 mais 2, 7. 1 mais 5, 6. Então, agora é só pegar 676 vezes 100, que é 10 vezes 10, né? Isso aqui vai dar 6.700. Desculpa. 67.600 números diferentes. Senhas diferentes. Análise. Do número de maneiras pelas quais Newton pode arrumar esses livros em uma estante, de forma que os livros permaneçam sempre juntos, é. Então, eu tenho 9 livros, tá? Sendo 4 de geometria. Um, dois, três, quatro. Aqui só a geometria. Dois de álgebra. Um, dois. E três de análises. Um, dois, três. Ele pergunta de quantas formas eu posso arrumar de forma que os livros de mesmo assunto fiquem juntos. Então, os livros de geometria fiquem juntos, os livros de álgebra fiquem juntos e os livros de análise fiquem juntos. Então, vamos começar. Eu tenho 4 livros de geometria. Aqui eu só posso usar livros de geometria. Eu tenho 4 livros possíveis, né? Como eu já usei um livro na primeira posição, não tem como eu repetir ele. Então, só vão restar 3 opções de livro para a próxima parte da estante. Depois disso eu vou ter 2 livros e depois uma opção só. Deu para compreender? Tranquilo. Pronto. Vamos lá. De álgebra eu tenho 2 livros, então eu começo com duas possibilidades e depois me resta só uma, que eu não posso repetir o mesmo livro. E por fim, eu tenho 3 livros de análise. Pega aqui um amarelo, tá? Eu tenho 3 possibilidades de análise no primeiro livro, depois me restam 2, depois me resta uma só. E agora é só a gente multiplicar. 4 vezes 3 vezes 1, vezes 2 vezes 1, vezes 3 vezes 2 vezes 1. Vamos lá. 4 vezes 3, 12, tá? 3 vezes 2, 6. Esse 2. 2 vezes 1 vezes 2 vezes 1 vai ser 4. 4 vezes 6 vai ser 24. Vai ser 24. E agora é só pegar 24 vezes 12. Isso vai dar 48. Aqui vai dar 24. 8. 8 e 2. Então vão ser 288 maneiras de organizar o livro.
Eu fiz esse jeito diferente. Eu não fiz 9 vezes 8 vezes 7 vezes 6, tal, tal, tal. Por quê? Porque eu teria que colocar os livros de mesmo assunto juntos. Então as minhas possibilidades elas diminuem, porque eu tenho regras a cumprir. Como eu tenho essas possibilidades, como eu tenho essas regras a fazer, por exemplo, os livros juntos, 4 vezes 3, ó, aqui é só geometria, aqui é só álgebra. Então as minhas possibilidades vão diminuindo. Eu tenho que seguir a ordem de combinar esses livros que já estão que tem um do lado do outro. Deu para compreender, pessoal? Expliquei meio bagunçado. Depois eu procuro outro jeito de explicar. É, mas agora faz sentido, né? Tá? Vamos fazer aqui a última para a gente encerrar a aula, tá? Eu já vou mandando em PDF assim que acabar as próximas aulas. Umas 10 horas já estou colocando lá no plural, igual eu fiz com o material da aula passada. Vamos lá. Um professor elaborou uma prova com 10 questões. Os alunos deveriam responder utilizando só verdadeiro e falso para cada uma das questões. De quantas maneiras distintas poderia ser respondida? Vamos lá. Eu tenho 10 questões. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tenho 10 questões. Cada uma delas eu posso responder com verdadeiro ou falso. Ou verdadeiro ou falso. Então eu tenho duas possibilidades de resposta. Na minha segunda questão, eu também tenho verdadeiro ou falso. Também tenho verdadeiro ou falso. E todas elas também são duas possibilidades de respostas. Isso se repete em todas as questões. 2, 2, 2, porque sempre vai ser verdadeiro ou falso. Eu sempre vou ter duas opções de escolhas. Tá bom? Então, 2 vezes 2 vezes 2. Se eu for multiplicar aqui, vai ser um negócio fácil, né? Muito 2, mas também não é tão difícil assim. 2 vezes 2, 4. Vezes 2, 8. Vezes 2, 2 vezes 2, 4. Vezes 2, 8. Vezes 2, 16. Vezes 2, 32. Vezes 2, 64. Vezes 2, 128. Vezes 2, 256. Vezes 2. Será que eu esqueci algum número? 1, 2, 3, 4, 5. Certo? 64, 128, 256, 512. 512 vezes 2, 1024 possibilidades diferentes. Existem 1024 possibilidades diferentes. Vamos fazer aqui só a última, porque a gente consegue finalizar, tá, as questões. E não é tão difícil não, tá, pessoal? Só vou dar a ideia para vocês. De quantas maneiras 8 pessoas podem se sentar em um banco de 5 lugares? De quantas maneiras 8 pessoas podem se sentar em um banco de 5 lugares? Então, eu tenho 5 possibilidades de sentar e eu tenho 8 pessoas. Então, aqui me restam 8. Como quem senta no primeiro banco não pode sentar no segundo, né, porque não tem duas bundas, é uma bunda para cada pessoa, vai ficar 7, depois 6, depois 5 e depois 4. Tá? Por que isso? Porque aqui eu tenho 8 pessoas. Como uma já sentou no primeiro banco, agora eu já tenho 7. Das 7, uma vai estar nesse banco. E vou pegar as 6 que restaram para poder organizar e colocar no próximo. Então sempre vai ficar uma menos. 8 vezes 7 vai ficar 56. Tá? 5 vezes 4 vai ficar 20. Eu já posso multiplicar 20 por 56, que isso vai dar 512, não, 112. E agora, 112 vezes 7. Isso vai dar 14. 7 por mais 1, 8, vai dar 7.
Deixa eu só confirmar aqui. 8 vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4. Acho que eu errei alguma coisa. O que eu errei? A resposta é muito maior que essa. Alguém queria entrar e já saiu. Só corrigindo aqui.